Que isso? Ué, para a nossa fogueira. Tá louca? Claro que não, Eloah. É que acampamento sem fogueira não parece acampamento. Ana Clara, a gente tá acampando no quarto. Não dá pra fazer uma fogueira aqui. Dá sim. Quer ver? Nossa, eu tô me sentindo a Pocahontas. Quem? Ué, a Pocahontas, aquela do desenho animado. Vem, me ajuda. Primeiro, nós temos que colocar todas as pedras em um círculo. Ah, tá. Então tá bom. Ficou muito bonito. Agora pega o fogo. Fogo? Você acha que eu tenho fogo por acaso? Você não vai usar fogo, né, Ana? Eloah, são as luzinhas de Natal. Pega ali. Ah, tá. É que você é meio maluquinha. Agora eu preciso do celofane. Aqui está. Meninas, vocês podem misturar o celofane com as luzinhas. Pronto, acho que tá bom. E os galhos, Ana? A gente vai colocar eles assim, em cima. Tá. Um encostado no outro. Que fofo isso, Né? Só tem um detalhe. O nosso fogo precisa de tomada. Tcharam! Nossa, que legal. Meninas, se vocês gostaram desse vídeo, deixe seu like e não percam os últimos dias do nosso camping. E nem a nova temporada do Mundo da Menina. Se inscrevam. E também se inscrevam no canal da Eloah. Tempo quente, roupa leve, brinca fora de casa. Que aumente, que me leva, Flutua feito fada. quero